No vídeo, iremos mostrar o conceito de variáveis no português estruturado do VisualG. Se você não sabe usar o VisualG, eu gravei um outro vídeo mostrando como instalá-lo e como fazer um primeiro programa. Nesse mesmo canal você vai encontrar este vídeo. Então, a ideia agora é mostrar para vocês como se cria uma variável e como você usa esta variável. Primeiro você tem que entender o que é variável em programação de computadores. Variável é um espaço de memória. E nesse espaço de memória a gente coloca um valor, certo? Tá? E a gente tem um nome de memória associado a ele. Por exemplo, eu posso ter uma variável, tá? Posso criar vários tipos de variável, mas imagine que eu posso ter uma variável que eu chamo de idade. No momento que eu criei uma variável idade, como eu vou mostrar mais para frente como é que cria, significa que você imagina que as coisas que eu quero guardar, todas elas ficam na memória. Então o computador tem um espaço de memória enorme com várias vagas, né? Vários slots onde você pode guardar coisas, certo? No momento que eu criei essa variável idade aqui, deixa eu colocar ela de outra cor até, tá? Aí fica mais fácil vocês entenderem. No momento que eu criei essa variável idade, o que acontece? Esse espaço ele vai ser colocado em algum lugar desta memória aqui. Então vai ter um lugar na memória agora do computador que se chama idade. E nesse lugar da memória eu posso guardar coisas. Por exemplo, eu quero guardar a minha idade, tá? 18 anos, por exemplo. Então ele vai naquele espaço de memória e guarda. Aí sempre que eu precisar, eu uso a variável idade e aí ele me dá o valor de volta. É basicamente isso que serve. Então guarde na sua cabeça aqui. Uma variável é um lugar onde eu guardo um valor de memória, certo? Para você usar uma variável no VisualG, você precisa primeiro declarar. Você precisa dizer para o computador: prezado computador, eu quero que você reserve um espaço para a minha variável, não é? Então, para fazer isso, você tem que a gente dá continuidade à aula anterior, não é? Vocês lembram que na aula anterior eu mostrei algoritmo, o nome do programa, início, o corpo do programa, enfim. Agora, a gente vai acrescentar essa seção aqui, olha, que é onde a gente declara as variáveis. Essa seção ela vem antes do programa. Toda vez que eu precisar de uma variável, eu tenho que vir nessa seção e declarar, certo? A declaração da variável, ela exige que você diga qual é o tipo. Cada variável tem um tipo diferente. Pode ser inteiro, pode ser real, pode ser caractere ou pode ser lógico. O que que é um inteiro? O inteiro é uma variável que guarda um número inteiro sem parte fracionária. Por exemplo, idade pode ser um número inteiro, porque usualmente a gente não coloca parte fracionária na idade de uma pessoa, certo? Uma variável real é uma variável que pode ter parte fracionária. Então, por exemplo, o preço de um produto, né? Então, isso aqui é inteiro. Vamos colocar o preço de um produto pode ser real, certo? Porque aí me permite que eu coloque o preço, né, 7,3, por exemplo. Lembre-se que nas linguagens de programação a gente usa o ponto para parte fracionária ao invés da vírgula. Bom, aí tem gente que me pergunta: mas André, eu posso usar o real para tudo? Por exemplo, eu poderia criar uma variável idade real? Você pode, né? Você pode porque os reais ele abrange o conjunto dos inteiros. Então, se eu declarasse uma variável como real, ela também funcionaria. E por que eu tenho esses dois, então? Por que eu tenho inteiro e real, se eu poderia declarar tudo como real? A questão básica é a seguinte: uma variável inteira, ela ocupa um certo espaço de memória, tá? Então, essa aqui é um inteiro. Uma variável real, ela ocupa um espaço de memória maior, tá? Deixa eu assim, né? Então, essa é um inteiro, essa é um real. Então, cada vez que você declara uma variável real, você ocupa mais memória. Por essa razão, você só deve declarar a variável real quando você precisar de um número real. Além disso, para processar uma variável inteira, o computador consome um tempo. Para processar uma variável real, ela consome mais tempo. Por isso também, você só deve declarar a variável como real quando você precisa da variável real, quando você precisa da parte fracionária. Tá certo? Depois tem a variável lógica, ou caractere. Caractere é aquele tipo de variável que guarda sequências de caracteres. Por exemplo, nome,
né? Nome pode ser uma variável do tipo caractere, que aí guarda o nome de uma pessoa. Por exemplo, André. Ele não está acompanhando? André. Então, essa é uma variável caractere. E lógico, é um tipo de variável que guarda verdadeiro ou falso. Tá? Como é que eu faço a declaração de variáveis? Depois do var, eu coloco o nome da variável, dois pontos, o tipo. Por exemplo, uma variável idade, dois pontos, inteiro. Então, na hora que você declarou isso, o computador foi lá, neste momento, e criou um espaço de memória que ele está chamando de idade. Tá? Salário real. Também, ele vai criar um espaço de memória maior, né, porque é um real, né, e vai chamar de salário. Nome e caractere. Outra vez, ele vai criar um espaço de memória. Esse caractere pode ter vários caracteres, então, né? E vai chamar de nome. Né? Casado, lógico, ele vai criar outro espaço de memória. Né? Casado é verdadeiro ou falso, né? E vai guardando. Então, ele vai fazendo isso. Então, se a gente fosse fazer uma espécie de imagem, né? Essa declaração de variáveis, veja só o que que ela faz. É como se eu pensasse que existe a memória do computador inteira, né? Aqui tem toda a memória, né? Aqui toda ela. E cada vez que eu vou declarando uma variável, por exemplo, declarei idade, ele foi lá, pegou um pedaço da memória, e isso aqui se chama idade. Declarei salário, ele pegou outro pedaço maior da memória, e isso se chama salário. E foi fazendo assim. Nome, pegou outro pedaço da memória e chamou de nome e assim por diante. É isso que faz uma declaração de variável. Tá certo? Bom, então esse é o primeiro passo. Agora vamos aprender a usar variáveis. Eu quero usar ela, né? Como é que eu uso? Bom, para usar uma variável, você, por exemplo, a primeira coisa que você tem que aprender é o sinal de atribuição, certo? Que é o dois pontos igual. O que que o sinal de atribuição faz? À esquerda do sinal de atribuição, você sempre tem uma variável, sempre. Todas as vezes que você usar atribuição, à esquerda é uma variável. À direita do sinal de atribuição, você pode ter várias coisas. Neste caso específico, eu vou colocar um valor. Eu vou mostrar como se coloca um valor dentro de uma variável. Então, vamos fazer isso agora. Por exemplo, vejam que eu declarei uma variável preço, que é inteiro, então guarda um número inteiro. Poderia ser real, né? Porque um preço é um número real. Mas daqui a pouco a gente fala sobre isso. Ele é um inteiro e eu guardei. Olha, eu fiz uma atribuição aqui. Tá vendo? O que que essa atribuição faz? Então vamos relembrar. Na hora que eu declarei o preço, o que que ele fez? Ele foi na memória, né, e pegou uma idade, né, ou pegou um espaço de memória e chamou de preço. Então, agora esse espaço de memória se chama preço. Por exemplo, certo? Muito bem. Tá. No momento que eu faço essa atribuição, preço é igual a 20, este valor 20 entra neste espaço de memória. Então, agora, quer dizer, então é como se eu dissesse o seguinte, olha só. Esse comando diz 20 entra na variável preço, certo? É por isso que o 20 vem para cá. O dois pontos igual é como se fosse, então, dizendo, coloque 20 dentro da variável preço. Tá? Muito bem. Vamos ver agora o seguinte. Então, eu posso fazer isso no VisualAugo e vamos fazer. Então, vamos lá. A gente está aqui no VisualAugo. O nome do algoritmo vai ser usando variáveis. Certo? E a gente resolveu declarar uma variável preço. Eu vou dizer por enquanto que é inteiro. Está vendo que ele vai colocando sublinhado na hora que ele vai reconhecendo? E aí, nesse programa, é um programa simplão, não é? Que eu digo preço recebe 20. O que que aconteceu? Vamos executar? Então, eu vou gravar ele primeiro. Tá? Vou gravar ele primeiro. Vou chamar de terceiro programa. E agora eu vou executar, certo?
Você não vai ver nada na tela, porque eu não mandei escrever nada na tela, tá certo? Mas, se você olhar aqui embaixo, olha, ele mostra, ele diz que ele criou. Aqui, se ele tivesse mostrando para você a memória do computador, tá vendo que legal que o Visual faz? Ele mostra a memória aqui embaixo, tá vendo? Aí ele diz: olha, eu criei uma variável preço, ela é inteira e ela tem o valor 20. Tá vendo? Não é legal? Então, dá para você fazer isso, né? Dá para você ir fazendo esse tipo de coisa. Mas vamos supor que eu quero mostrar na tela o valor da variável preço, né? Eu quero mostrar alguma coisa. Como é que eu faço? Então, a gente vai precisar voltar para o escreva, que é aquele comando de saída de dados. É o escreva. Só que o escreva agora vai ser usado de uma forma diferente. Por quê? Porque eu não quero mostrar uma mensagem, eu quero mostrar o valor de uma variável, certo? Para isso eu uso o escreva e eu coloco entre parênteses o nome da variável, tá vendo? Mas note que eu não uso aspas. Eu não uso aspas para que a máquina saiba que é uma variável. Então vamos ver um exemplo aqui. Por exemplo, aqui, preço inteiro, eu dei preço igual a 20, eu dei escreva L, preço. Note que preço está sem aspas, tá vendo que está sem aspas? O que que vai acontecer? Vamos ver? Então basta eu chegar aqui e botar escreva L, preço. Certo? O que que vai acontecer? Vamos ver o que que vai acontecer. Eu vou executar. O que que ele mostra na minha tela? Olhem aí, ele mostra o número 20. O número 20 é o conteúdo da variável, certo? E não, ele não mostra a palavra preço na tela. Então é muito importante você entender isso, esse é o segredo de tudo. O que que acontece? Quando você coloca sem aspa, como está aqui, o computador entende que é uma variável, certo? Bom, então ele vai fazer o seguinte agora. Lembrem-se, vocês vão lembrar comigo, que existe a memória do computador e que nesta memória existe um espaço onde está a variável preço. E que nesse espaço a gente colocou por este comando aqui o valor 20, certo? Bom, quando ele acha um escreva preço, ele vai lá na memória de novo e pergunta: ah, mas qual é o valor que tem aí? Ah, o valor que tem aqui é 20. Então ele pega o 20 e mostra na tela, como a gente fez aqui. Vocês entenderam? Bom, é muito importante que vocês entendam a diferença desse programa para este programa. Note. Esse segundo programa aqui eu alterei em relação ao primeiro e coloquei o preço entre aspas, certo? O que que vocês acham que vai acontecer? Quando você usa a aspa, o computador deixa de achar que é uma variável, certo? Então, olha só o que acontece. Se eu colocar uma aspa aqui, tá? O que que ele vai fazer? Ao invés de mostrar o conteúdo da variável preço, ou seja, 20, ele vai mostrar para mim o string preço, a mensagem preço. Então, note o que aparece na tela: preço, por escrito, por extenso, preço, ao invés de mostrar o conteúdo da variável preço, certo? Tá? Então, notem a diferença de ter aspa e não ter aspa, é muito importante, certo? Ah, professor, dá para combinar os dois? Dá para combinar os dois. Por exemplo, eu posso escrever uma mensagem: o preço é, certo? Fechou a aspa. Por que fechei a aspa? Porque ele tem que saber que eu agora vou mostrar a variável, que fica fora da aspa. Coloco uma vírgula, porque é mais uma coisa que eu vou colocar: preço. Então, nesse caso, veja, a variável ela está fora da aspa, para que o computador entenda que ele tem que ir lá na memória buscar o valor do preço. Se eu executar esse programa agora, certo? Vamos executá-lo. Tá? Vocês vão ver que vai aparecer escrito assim: o preço é, essa parte estava dentro da aspa, né? Então vai aparecer literalmente: o preço é 20, porque isso aqui estava fora da aspa. Então ele entende que a variável preço, ele vai lá na memória, pega o valor 20 e mostra na tela. Certo? Bom, então eu concluo com isso essa aula sobre variáveis. O meu nome é André Santanque e esse é o endereço da minha página e essa é a licença do vídeo, para quem quiser.